Sim, ó. Coloque aqui o card do jogador, que é o Scarpa. Acabou a novela. O Gustavo Scarpa aqui vai mesmo para o Palmeiras. O meia foi anunciado como novo reforço do time, mas essa novela entre Scarpa e ex-clube, o Fluminense, tá bem longe de acabar, entenda aí. É, quase que ele Scarpa. Por hora, Gustavo Scarpa é do Palmeiras. O clube anunciou o jogador, que assinou o contrato por 5 anos, através das redes sociais. Só que tudo pode mudar a qualquer momento. Isso porque Scarpa conseguiu uma liminar na justiça de rompimento de contrato por falta de pagamento do Fluminense. O clube carioca agora vai tentar melar o negócio na justiça. O jogador se manifestou no Instagram. No textão, ele agradeceu por tudo que viveu na equipe nesses 5 anos, mas soltou o verbo, afirmando que foi extremamente desrespeitado e que o clube não tem o direito de ficar devendo verbas que foram combinadas e que nunca foram pagas. Tretas à parte, Scarpa já falou como jogador do Palmeiras e até segunda ordem, continua por lá. E aí, torcedor palmeirense, aqui é o Gustavo Scarpa. Tô aqui para dizer que eu tô muito feliz em fazer parte da família Palmeiras. Podem ter certeza que não vai faltar empenho e dedicação para manter a força desse time tão imponente e que juntos a gente possa lutar e conquistar muitos títulos. Tá bom? Amém! Por aí.